Bom dia, família. Começando esse vídeo, canto dos pássaros, o latido dos cachorros. Esse cachorro não pode ver outro cachorro passando ali que fica latindo, gente. Olha que coisinha linda aqui, gente, ó. Então, gente, já vamos agradecendo a Deus, né, por mais esse dia, por estar, a gente estar vendo esse sol maravilhoso, por eu estar aqui mais um dia com vocês, né, gente? Começando esse pequeno vídeo para dar notícias da família Mamoeiro. E sejam bem-vindos, família. Estou aqui no quintal de casa. Falar aqui umas sugestões que me deram de vídeos aqui no quintal de casa, que tá além das flores. Ó. Então, gente, o sol já tá um pouquinho alto. No instante as horas passam, né, gente? O passarinho continua a cantar ali. Esses dias vou colher mamão aqui. Eu já tirei um que tava maduro, gente. E vou estar colhendo mamão aqui, ó. Tá quase no ponto. Esse daqui também já tá, ó. Esse daqui pra depois da manhã já dá pra tirar ele já. Coisa boa, né, gente? A gente com uma fartura dessa no quintal de casa. Mamão, acerola, minhas pezinhas de acerola estão tudo vingando de novo. A gente sempre tá fazendo vídeos aqui, gente. Eu tô preparando um cantinho da live, né? Repórter Matuto tá fazendo live já por aqui. Que aqui tá muito lindo, né? Estou recebendo muitas sugestões para organizar aqui o quintal. Eu vi uma amiguinha aí, uma flor do dia, que falou, depois vou falar o nome dela. Ela sugeriu fazer outra casinha dessa, outra latadinha dessa ali perto da outra. E fazer uma mesa. E é isso que eu vou organizar, viu? Uma boa sugestão. E essa latadinha aqui, eu vou organizar ela pra fazer ela de com a queda diferente. Né, gente? Ó, essa latadinha, eu vou mandar fazer ela com a queda assim, ó. Parecendo uma casa assim e assim. Aí eu vou e cresço mais, não é isso? Aí dá certo. Aí eu vou fazer bem organizadinha. Aí fica das plantas. E bem aqui desse lado eu vou fazer a de fazer a mesa de baixo. Aí vai ficar esse pé de mandacaru, ó. Eita, gente, é muitas sugestões maravilhosas que o pessoal estão dando. Vou mostrar uma coisinha que eu fiz aqui. Aquele banco que tava aqui abandonado, que eu falei que ia, coloquei ele aqui. Paulinho fez um serviço pra mim, ó. Eu tô colocando as plantinhas aqui. Vou fazer uma live aqui qualquer hora. Canal Família Sertão Mamoeiro. Coloquei um pezinho de mandacaru de um lado e outro do outro. E tirar aqueles pau dali, a gente vai fazer uma coisa muito bacana aqui. E tirei mais umas mudas de planta. Coloquei aqui. E vou estar também mostrando pra vocês. Essa semana eu vou varrer meu terreiro, gente. Que varrer aqui tudo, ó. Rosinha tá ali falando com Noemi. Noemi, gente, não se aquieta. Depois que eu quero, vai ter uma programaçãozinha na casa de Rosa e Vânia. E agora nós vamos ali na casa, passar na casa de Mariquinha. E vamos subir pra casa de Dona Terezinha, que nós temos uma encomenda pra ela, gente, viu? A gente sempre tá gravando aí com elas. Sempre vai ter vídeos com Tia Mariquinha, Dona Terezinha, seu Rufino. Ó, e ó quem tá lá no banco, ó. Seu Pedro, gente. Então a gente vai passar lá e vai falar com o seu Pedro. Olhando, a gente vai passar e vai estar falando com ele ali. Vou pegar as encomendas aqui. E nós vamos ali. Seu Pedro vai olhar a Juscelino trabalhando ali, ó. Vamos lá. Vou ver se os cachorros não saem pra poder não brigar mais com o cachorro lá do seu Rufino. E hoje tá nublado. Vou entregar um negocinho aqui, Mariquinha. Bom dia. Aqui é o pai de Neguinha. Tava palestrando Mastizé? Não, ele não tá aí não. Eu vim pra ver ela aí. Ah, veio ver Neguinha, né? Tá certo. Tá certo. É o pai de Neguinha. Esse aí. Quando ela vem pra cá, aí ele vem olhar pra ela. Não teve jeito, Scooby me acompanhou. Vamos olhar o que é que o Juscelino tá fazendo ali.
Bom dia, homens trabalhador. Bom dia. Eita, bom dia, seu Pedro. Bom dia. Tudo bom? Tudo jóia. Bom dia, Juscelino e Neguinha. Bom dia. Eita, Zé Aline tá fazendo o quê? Tô fazendo um cabo de chibaca, ó. Rapaz, como é que é? Aqui dá trabalho, ó. Ah, que madeira é essa daí, Celino? Pereiro. Pereiro. Ah, muito bem. Ah, e o passeio foi bom ontem? Foi bom demais. Dá trabalho, ó. Aí, ó, seu peito, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Vamos dar, assim, agora tá dando certo. Aí, a ferramenta. Vai descendo, ó. Mas tem que descer mais ou menos até aqui, ó. E é? E você tem, não pode descascar de uma vez, tem de ir devagarzinho, quer dizer, tirando a casca e vai medindo. Isso dá um trabalho danado. É mesmo, pra chegar ao ponto de ficar bem organizadinha, bem bonita de trabalhar, né? É. Dá um trabalhinho. Pois é, eu vou ali entregar. 20 reais um cabo desse. Quanto? 20 reais. E é? Só essa ferramenta aí, essa... Não, só a madeira. Era 20 reais, acho que agora não é mais não, né? Tudo aumenta, 20, deve ser uns 25. Então é melhor a gente comprar e fazer, né, Celino? Que sai melhor. É, compra e faz, né? Não, mas quando você compra ainda tem de ajeitar também, né? Ele não vem assim no... É mais trabalhoso também, né? É a mesma coisa quase. Eu comprei um cabo machado, eu fui obrigado a mandar uma pessoa fazer. Você vê o trabalho que deu pra ele colocar. É a mesma coisa. Tem um senhorzinho ali em Salgueiro que ele vende todo tipo de ferramenta. Foice, roçadeira, tudo. Mas a de Adeval, não é falando não, mas a de Adeval é de primeira. Porque essa foice eu comprei a Adeval, ela nem quebra e é uma foice que ela corta muito, ó. Pois aqui, é. Aqui, ó, ó. Foi de Adeval essa aí? É, ó, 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 ó. Lá vai essa. É boa, viu? Ó, ó. Gosta aqui, só na vaia, ó. É, o Ferreiro de Mamoeiro. É. Deval, de Antônio Ferreira. Né, Juscelino? É. Isso. Ele vende um material de primeira. É, pois é, eu vou falar com o Timar. Que neguinho, como é que está o canal? Eu e você no sertão. Meu canal está muito bom, graças a Deus. Eu vi que já está passando de 8 mil, né, inscritos? Tá, muito tá passando bem. De 8 mil. Se inscreva, gente, aí no canal, deixa o seu joinha. Ela sempre tá mostrando vídeo na roça com o Juscelino, faz aqui programação com o Timariquinha, né, neguinha? É. Tá indo muito bem, parabéns, aprendeu, né? Devagarinho a gente vai aprendendo, né, neguinha? Muito obrigada, tô melhorando. Hoje tá bom todo. Tá dizendo, no começo a gente às vezes erra um pouquinho as coisas, no começo também eu errava, mas a gente vai aprendendo com os comentários, né? É. O pessoal sugere alguma coisa. É e às vezes tem críticas que vêm para ensinar a gente, né, neguinho? É. Isso é bom demais. É verdade. Pois é, que Deus abençoe seu canal. Amém. Aí você tá com o Juscelino aí fazendo os videozinhos. Muito obrigada, viu, Cidê? Eu vou ali falar com a Mariquinha. Tá bom. E vou seguir em frente. Tchau. Tchau. Tchau, seu Pedro. Tchau, pessoal. Todo mundo que tá assistindo nós, um grande abraço. Meus cachorros já saíram, gente. Então, é por isso que nós queremos ajeitar essa cerca aqui, pra eles não saírem. E não é bom porque Jupi já tá um pouquinho, chegando à idade e ele não pode estar brigando, que ele pegou briga, ó, Sansão. Então, gente, aí aqui foi um morão de algaroba que o Juscelino tirou pra colocar aqui, ó. E esse morão, ele vingou de novo, está aqui. Pé de algaroba, tá vendo? É, a madeira era de algaroba, ele trouxe, colocou aqui e com as chuvas e tudo mais ele foi florescendo e tá aqui, ó. E ficou, foi bonito aqui, porque ó, tem aquele dali, esses dois, né? E agora mais esse. E ficou, foi bonito. E nós vamos falar com Timariquinha. Gente, Timariquinha, ela sempre tá aparecendo aqui no canal, sempre às vezes chega coisa pra elas e a gente tem o prazer de entregar. Então, nesse vídeo, eu já quero mandar um abraço para o pessoal lá de Buqueirão, na Paraíba. E nesse vídeo eu quero abraçar todos que estão hoje acompanhando esse vídeo. Que Deus abençoe a cada um. Aqui já tá tudo limpinho, ó. E agora a gente vai entrar ali para falar com o tia Mariquinha. A nossa bênção de Deus, que a gente sempre, todos os dias, gente, eu faço questão de vir aqui pedir a bênção de Mariquinha, porque parece que é uma coisa assim que muda. Então, uma palavra, Deus abençoe, Deus dê saúde, fortuna, felicidade.
isso ajuda o dia da gente ficar mais maravilhoso ainda. Então, gente, ela sempre vai estar por aqui com a gente. Esse pessoal todo vai estar aqui com a gente sempre no canal. Obrigada a vocês que estão sempre mandando ajuda para elas. Essa semana agora que vai entrar, vai vir mais uma novidade para ela, gente. Vai vir mais uma novidade para ela. E a gente vai estar mostrando aqui no canal. Porque é pessoas que mandam, né? Tem pessoas que às vezes mandam e não fala que não precisa falar o nome. E a gente tem o maior prazer de entregar no vídeo. Pessoas só mandam um alô para tal cidade. Então, uma pessoa aí de Rio de Janeiro mandou uma quantia para ela. E vou estar entregando no vídeo para a semana. Já vai ter mais novidades. Vai ter mais vídeos com a Tia Mariquinha. E é isso aí. Nosso dia está só começando. O seu Pedro amanheceu hoje por aqui com a gente. Passeou ontem, mas eu e o repórter Matuto. E fomos para a roça do sobrinho dele, Naldinho, que tanto ele fala, né? Então tá lá, o canal tá, o vídeo tá lá no canal Sertão Mamoeiro. Não, o tio Zé hoje levantou da cama. Aqui é a casa centenária, ó. Que Mariquinha guarda fotos. Aqui com certeza foi as meninas que colocou na parede, né? O Mamã Heliene. Tem a foto aqui, ó, dos pais. Foto dos pais de tia Mariquinha. Que é os donos do casarão aqui, que já faleceram. E, gente. Tizé, bom dia. Bom dia. Tudo bom, Tizé? Benção, tia Mariquinha. Deus te dê saúde, continua felicidade e bom trabalho. Obrigada. Ele tava deitado, acordado no meio dele agora. Desliguei a panela do arroz. Ah, aí eu tá fazendo um almocinho hoje, agora. Fazendo um almocinho. E aí, nada chega, quando for 10 horas, tá por aqui. Ah, o esposo da Neuma, né? Vai ficar logo da irmã dele, vai deixar a mala lá. Ah. Vai ficar na casa da irmã dele. Tá certo. Então, o Ednaldo vai estar por aqui, né? No certo, no Mamoeiro, logo, logo. É, ele vem. O esposo da Neuma, né? É, o esposo da Neuma. Pois ele tá de férias, né? Aí tira as férias pra vir visitar aqui, tem Mariquinha, a família dele. Tá, né, tem Mariquinha? Então, aí, tem Mariquinha hoje. Eu tô só de passagem. Hoje vai ser rapidinho, viu? Tá bom. Mas pra semana que vem eu tenho uma encomenda pra entregar pra senhora. Tá. É porque eu não tô com essa encomenda em mãos, mas eu vou estar sacando. É uma quantiazinha que mandaram pra senhora. Tá. Pra ajudar a comprar as coisinhas que a Mariquinha usa nas pernas, viu? Tá bom, né? Aí, pra Deus semana... Obrigada, viu? Aí, tia Mariquinha, aquele pessoal que andou aqui, que são lá de Paraíba. Tia Mariquinha, se lembra? Me lembra. É Antônio e seu Rocha... Seu Zé Rocha e Romão e a esposa Lourdes, que andaram aqui. Antônio e seu Zé Rocha, eles são lá de Buqueirão, Paraíba. E Damião e Dona Lourdes são lá de Juru, na Paraíba. Eu não vi mais eles. Foi, eles foram... Estava chovendo, eu não fui lá. Foi. Eles foram para a pousada em Cachoeirinho, de lá, do outro dia de manhãzinha, eles foram embora. Foram embora. É. Então, Timari, quem tem um negócio que eles fazem, é porque aqui não tô tendo quem me ajuda a gravar agora, mas ele deixou um negócio aqui para a senhora, para entregar para a senhora. Tá bom. Um tapete, que pois, ele mesmo obrigado. É quem faz, é o trabalho dele aí, viu? Ele é quem faz, pô, obrigado, é. Viu? Ele falou assim, Cida, quando for gravar, fale um pouquinho e mostre. Então, aqui, gente, é o trabalho dele, ó, de Antônio, ele é quem faz isso aqui, ah, ó. Ah, sim. Esse aqui é feito com panos, com tiras de pano, tem Mariquinha. Sim, ele falou. Ah, eu vi um na tua casa, deixei daqui. Ele me deu uns e deixou um para ter Mariquinha e outro para Dona Terezinha. Tá bom, obrigado, Cida. Obrigado. Como é o nome dele? Antônio. Antônio, obrigado. Antônio obrigado e família. Mesmo, Antônio. E um grande abraço para um grande abraço para eles. De entregar logo aí, eu tô recebendo agora. Obrigado. Tem Mariquinha, um grande abraço para eles, né? E agradecemos a eles pela visita. Né? E voltem sempre aqui. Obrigada pela visita. Eu fiquei preocupada que eu era procurando e não vi mais eles. E a chuva chegou e eles foram embora. Foi. E eu não deu então, foi, deixar, foi assim, eles passaram o dia por aqui com a gente. Aí foram, depois da janta, eles foram pra Cachoeirinha, dormiram lá e foram cedinho, porque é longe, tem Mariquinha. É longe. É muito longe. Tá certo, assim. Mas obrigada, tia. Aí tem mais uma encomenda aqui, tem Mariquinha, que foi dona... Sim, eu quero mandar um abraço para uma pessoa bem especial que colocou nos comentários do vídeo, justamente nesse vídeo que foi feito com o pessoal, que o nome dela é Maria da Penha Martins Magalhães, do litoral
Guarujá, São Paulo. Ela falou que assiste meus vídeos, é fã da gente e assiste meus vídeos desde o começo, quando eu comecei a gravar vídeo. Então, um grande abraço pra ela, ó. Quem ri atrás de mim. Canção. Doido pra entrar, mas não vai entrar não, modo gatinho. O gatinho tá dormindo. Tá dormindo? O gatinho dormiu lá fora, tá dormindo. É. Aí, tia Mariquinha, teve uma amiga que ela é lá de Salvador, Bahia, o nome dela é Zuleide, ela mandou uma caixa repleta de coisas, de roupas, e tem, ela falou assim, Cida, você pode ver aí o que é que você faz, vá distribuir com a família, veja para qual dos personagens do canal dá aí. Ela mandou com muito carinho, eu vou estar entregando aqui para tia Mariquinha, tá umas bom. Que eu escolhi para tio Zé, que eu achei que é a cara do tio Zé, e tem uma blusa que acho que dá para tia Mariquinha. Então tá aqui, ó, uma tá camisa bom. Azul, do jeito que quiser, gosta. Tá bom. Depois... Se mais quem quiser abrir aí pra mostrar o menos uma camisa, tá que eu gostei demais e falei assim, eu tenho certeza que dá pra fizer. Então, é, dona Zuleide, um grande abraço. Tá comendo que ele adora aí. É. Dá. Dá com certeza. Aí é uma blusa, é a blusa, que dá pra ter Mariquinha. Achei parecido demais com ter Mariquinha. Obrigada. E tem camisa aí que dá pra Juscelino. Tá bom. Camisa polo. Tem bermuda também, das que quiser, gosta de usar. Tá bom. Uma blusinha fininha. Você é gorinha pra estar ali, tá? É. Blusa, né? É. Aí, é se, pra eu também? É, se não der pra ter marquinha, dá uma neguinha ou a uma das meninas, duas tá das meninas aí. Viu? Tá bom, tá bom. Eu sei que é coisa boa, gente. Ela mandou tudo dobradinha, tudo organizadinha. É. E aqui é o shopping, né? É, tem bermudas aí que dá pra dizer vestir. Certo, quiser, é de elástico e ele é veste. De elástico, depois aí eu vou. Quiser tá por aqui com a gente. É. Deitado. Deixa eu mostrar aqui a camisa azul, que é, ó, outra bermuda que dá pra ele. Se não der pra ele, dá pra Juscelino. Dá. Então, eu quero mandar um abraço pra dona Zuleide, ela é de Salvador, Bahia. Todo o pessoal aí de Salvador, Bahia que está acompanhando a gente. Um grande abraço. Aqui uma camiseta. É. Aqui tá, que Juscelino gosta de vestir. Ela mandou um negócio pra o repórter Matuto também. Uma camisa e uma calça. E... Essa daqui valeu também. Uhum. É coisa boa, gente. Ela mandou tudo dobradinho, tudo organizadinho numa caixa, com muito carinho. Então, agradecemos a ela pelo carinho. Obrigado mesmo, essas pessoas que mandaram. Obrigado pela encida que está entregando. Oh, me parece que não quiser. Parece. Camisa azul, do jeito que ele gosta. É. É. Se tu quiser. E é muito aqui. É. Tem outra aí que... É, eu decidi separar para tio Zé, tia Mariquinha e Juscelino. É. Pra roça trabalhar essa aqui. É, então, gente, a gente sempre recebe muitas doações aqui. Doações de roupas seminovas. Obrigada a vocês que mandaram. Deus paga vocês, que nunca esqueça de nós. É Zuleide, dona Temariquinha. O nome dela é Zuleide, viu? Oi, Zuleide. Obrigada aí. Essas coisas veio, sabe de onde? De Salvador, Bahia. Salvador, Bahia. É, então, um grande abraço pra todos, pessoal que está acompanhando a gente. Obrigado pra todos e obrigado pra todos. É. Então, é... Nessa programação de hoje, a entrega de encomendas que chegou. Tá bom, tia, sempre tá chegando. Aqui, e pra semana, tia Mariquinha vai estar aqui novamente. Vamos estar fazendo a programação com tia Mariquinha, tá entregando bom. Mais uma encomenda que chegou. A pessoa que mandou já. A pessoa que mandou já pode ficar aguardando que vai ter vídeos pra semana. É porque a correria da gente é grande. E pessoal, quando sente saudade de tia Mariquinha, já pede pra gravar com ela. Tá bom. E a gente vai dar essa atenção especial para as pessoas que gostam da tia Mariquinha, gostam da gente e das programações da gente também. É, obrigada. Que gostam dos vídeos da gente. Então, tia Mariquinha, eu vou subindo ali para a casa de dona Terezinha agora. Obrigada, a missão de hoje é isso, gente. Interagir obrigada. Com a família obrigada e entrega de presentes. Obrigada, Deus paga vocês. Amém. Que bom. Então, tiramos obrigada. Uma foto aqui de Tizé, mas tia Mariquinha. Fico muito feliz quando está aqui com a gente no canal, né, tia Mariquinha? O pessoal sente saudade dela. Ele entregar. É. Deus é quem me paga. Pois é, amém. A nós Deus todos. Abençoe seu trabalho. Amém, tia Mariquinha. Amém. Vamos prosseguir com essa missão, né? Que é o nosso trabalho, que Deus está abençoando sempre. Graças a Deus. Após, tia Mariquinha, tchau. Tchau. E tia Mariquinha vai hoje mandar abençoar seus sobrinhos hoje. Obrigado. E...
Uma benção para todos. Deus abençoe. Fortuna, felicidade e bom trabalho para todos que estão tá aí. Todos que estão tá no canal. Todos é para todos, não só é para um. Para minha família. Amém. Também. Para meus filhos, para meus sobrinhos, para meus netos, para minha família, para meus amigos, minhas comadres, minhas afilhadas. Todo mundo agora vai dizer amém, tia Mariquinha, flor do dia. Obrigada, pois tchau, obrigada, que Deus abençoe. Tchau, tchau. Viu? Era Sansão que tava aqui, gente, na porta, doido pra entrar. Me espera, ele tá aqui me esperando. Ó. Menino danado. Juscelina acabou de encabar ali a... Juscelina tá trabalhando. Vamos mostrar, que ele disse que já terminou. Terminou, Celina? Muito bem. Tá acabado. Olha aí o trabalho de Juscelino de hoje. Tá vendo? Foi, né? A seu Rufino mais Pedro Jacó ali, ó. Tem ah, serviço aqui pra mim, eu não tenho. É. Oi. Oi, né? Tá bom. Eu sou daquela terra, né? Fazer. Sente São José Belmonte. Não é pra mim? Eu sou São José Belmonte. Obrigado quem mandou. É. Tem a camiseta que dá pra você. Tá bom. Tá trabalhando. Tá trabalhando pra aquela terra. Obrigado. Tá viajando, já vai, culpado. Cadê os senhores? Seu Rufino tá passeando com o cachorro. Tudo bom, seu Rufino? Tudo bom. Tô gravando aqui, tá passeando com o cachorro? Ela não é uma voltinha, a minha disposição vai dar uma Seu, tá bom, eu vou subir pra lá, viu? Eita, esses cachorros são... Gosto de mim. Gosto de lá. Nossa, chegou aqui marcando, vendendo coisa. Tá certo. Dona França, Dona França. Cadê as coisas boas? As coisas boas tá tudo aí. Eita, ainda faz um docinho para vender? Faço. Qualquer hora eu vou comprar um doce. Entra. Docinho de bola, gente. Ó, eita, o pessoal vai ficar tudo com água na boca. Tudo bom, França, por lá? Tudo bom. Ô, Francisquinha. Oi. Vou subir ali. Tudo bom. Hoje tem banana, tem macaxeira. Então, gente, Cândido todo final de semana passa vendendo macaxeira, banana, essas coisas. Só que nós ganhamos uma caixa de macaxeira. Aí, hoje a gente não vai comprar. E, gente, eu queria muito esses dias ir lá no Ceará, mas vamos ver como é que vai ser. Talvez a gente vá de moto. Mas as meninas lá, ver a família... Saudade do meu povo, de repente bateu a saudade. E quando bate a saudade, a gente tem que ir mesmo. Então, gente, é assim. Eu moro aqui, só que eu sou cearense. Sou de Penaforte, Ceará. Um grande abraço para todos os seguidores que acompanham a gente de Penaforte. E sou de lá. Nasci e me criei lá. E casei com o Matuto e vim morar aqui. Não tenho mais meu pai, nem a minha mãe, já são falecidos, né? Mas está aqui no coração, está nas boas lembranças sempre da gente. Nunca vou esquecer meu pai e minha mãe, minhas bênçãos. Que tudo que eu sou hoje eu devo a eles, né? Que me criou, me educou, não só eu, mas como a todos, meus irmãos. Então, meus irmãos são 5 mulheres com eu e 2 homens. Não mostrei tudo ainda no canal, mas já apareceu algumas. E
hoje estou chegando aqui na casa do meu sogro e minha sogra, seu Rufino e Dona Terezinha, os pais do repórter Matuto. Bom dia, bom dia. Cheguei de novo. Tudo bom, seu Rufino? Tudo bom. Seu Rufino já estava ali dando um passeio com o cachorrinho dele. Foi, já andei com isso aqui. Aí os outros ficaram danados, aí eu vim deixar. Aí eu peguei o outro, aí fui dar uma volta aqui. Não sei se eu não percebo, mas dá uma voltinha, dá só uma voltinha e volta. Aí tem que andar muito com o cachorro. É porque eles, gente, eles dois levam amarrado. É. Por conta que eles são meio danados, né? É porque isso aqui, eles... seu solteiro, você não viu a situação do cachorro adiantando com ele, porque todos dois são aguentados. Aí foi eu a vida vinha... maior do mundo aí. Foi, eu já vinha subindo, a Jupim vinha me acompanhando. Eu voltei, parei a gravação, voltei e fui botar ele lá dentro do quintal pra ele não sair. Aí esse aqui ainda acompanhou. Não se dá não, porque ele não ajuda aqui, né? É, está aqui Dona Terezinha, a senhora tá boinha hoje? Tô bem. Eu uso uma calcinha que às vezes a gente vai pra frente do sol. É ruim. Tem que usar o óculos. Mas os olhos estão bons depois da cirurgia? Pois é, tá assim, ó. Eu vejo tudo, né? Só que todo mundo que faz uma cirurgia fica assim, com os olhos meio assim. Eu fico com os olhos que nem tem água, mas não tem. É porque vai se recuperando aos poucos, né? É. Mas sempre tem que proteger da luz solar, né? Aí eu, no dia que eu fui do vídeo aqui, nós eu tava sem um óculos. Aí em frente ao sol, fiquei assim, eu disse, não pode não, é ruim. É, mesmo quem não fez cirurgia ainda, é bom, nunca fez cirurgia, é bom usar um óculos escuro assim, que protege, né, da agora eu dentro de casa, não. Mas, quando tinha que sair pra fora, usa o óculos escuro. É, tem que usar. Que é bom, tá pra proteger os olhos. Aí, dentro de casa, eu não tô, não, com óculos não. Aí Vênus está ali, o filho da Ninha. Ele está aqui desde aquele dia? Não voltou mais para casa, não. Você está aqui? Chega, Di. É Vinícius, gente, o rapazão da Ninha. O pessoal vindo nos comentários, colocando nos comentários, a gente está muito feliz, porque viu nós falando que vamos aí iniciar a casa da Ninha, se Deus quiser. Bom dia, pessoal! Tô bem, já. Eu sou de vó agora, Di. Oh, meu Deus. Aí gosta de vó e de vô. E morar em rua não é bom, não. Os bichinhos não acostumaram não aqui. Não rua, não, filho. Ah, eu, não, meu Deus, gosta não. Se Deus estiver aqui, ele fica todo feliz. É, com certeza. A gente vê. Eu almoço, eu boto o almocinho dele. Aí, quando é meio-dia, tem a merendinha dele. Aí, quando é 4 horas, eles vão, já é 4 horas. Aí, janta. Toma banho, aí janta. Aí, quando é noite, se deita, todo feliz e vai dormir. Oh, meu Deus. Não é, meu Deus. Muito bem. Meninão. É mesmo que nem a criança ele, gente. É, ele, a mente dele é de criança de 7 anos, como ele falou. Então ele foi lá para o outro lado fazer uma gravação lá, convidaram ele para ter uma corrida do mentiroso hoje. Aí já tá, é o segundo ano que estão fazendo. Aí chamaram ele, convidaram ele para gravar. Ele foi com a Luana, levou os meninos, Joãozinho mais Felipe, e foi gravar lá essa corrida, corrida do mentiroso. Vamos ver quem é que vai ganhar essa corrida. Aí tem a da mulher e tem a dos homens, né? Aí ganha um prêmio lá. Tem as premiações. Aí ele foi lá registrar esse momento também. E agradeço a todos vocês, a gente, pelos comentários aí no último vídeo, que foi com eles aqui, entregando uma quantia aí pra Dona Terezinha, uma ajuda que chegou pra Dona Terezinha. A gente não pede nenhuma ajuda, é os seguidores que são fã deles aqui, que gostam demais deles aqui. É, vai ter alô, já anotei. Muita gente do Piauí assistindo a gente. Eu descobri que através de a gente falando em seu que mandou o dinheiro, como é o nome dele? Que é lá de Teresina, Piauí. Sim. É, de seu Leonardo. Através deles, a gente falando. Tem muita gente de lá acompanhando os vídeos da gente. Muita gente mesmo. Muita gente de Salvador, na Bahia. Muita gente de Feira de Santana, Bahia. Menino, é muita gente, muita gente. Muita gente. De Recife. Seu Amintas também, né? De Feira de Santana, Bahia. Que de vez em quando ele faz uma surpresa pra gente. Então, Antônio de Deus, que sempre tá aí dando uma força pra gente. Ele mandou uma quantia pra Branca, que eu vou estar entregando essa semana ainda. Eu creio que da manhã pra depois eu vou estar lá mandando. Teve uma amiga aí que mandou.
uma quantia para a Maria também. Eu vou estar entregando, já até falei para ela. Chegou uma ajuda para a Pipe, que a gente entregou ontem. Foi lá no canal Sertão Mamoeiro. Uma ajuda para comprar uma caixa de prato para a Pipe. Então isso é bom, né, dona Terezinha? Que através da gente, a gente está sendo uma ponte para ajudar as pessoas. Porque o pessoal está acreditando, confiando no nosso trabalho. Então isso é muito bom. Então, vindo aqui para conversar um pouquinho com vocês, palestrando, mas chegou um negócio aqui. Dona Terezinha, você lembra daquele pessoal que andou aqui, de lá de Paraíba? A mulher estranhou, né, Léo? Sim. É, tem aqui, deixa eu ver, cadê o papel? Tá em meu bolso. Eu já entreguei ali para a tia Mariquinha. E agora, tá aqui. É o pessoal lá de... Foi Antônio, lá de Buqueirão, na Paraíba. Que deixou uns tapetes. Ele deixou uns tapetes pra mim, que dormiu, vou dar uma Rosivânia, viu, Antônio? Antônio e seu Zé Rocha, eles são de Buqueirão, na Paraíba. E Damião e Lourdes, eles são lá de Juru, Paraíba. Vieram aqui visitar a gente. E ele deixou um tapete pra dona Terezinha e outro pra tia Mariquinha. Eu já entreguei pro tia Mariquinha, tá aqui o da senhora. E eu vou dar um dos meus, a Rosivânia. Então, dona Terezinha, aí é o trabalho dele, ele mesmo é quem faz, viu? Ele até falou, Cida, quando for gravar o vídeo, pode falar que foi ele que fez, viu? Ó, aqui é trabalho com tiras de pano, ó, viu? Trabalho lindo. Obrigada, seu Antônio, pelo presente. É. Obrigada. Tá vendo, seu filho? E eu tô mandando um alô pra seu Antônio, na Paraíba, né? Isso. E o nome da mulher? Ele é de... É Antônio, ele é de Buqueirão, na Paraíba. E dona Lourdes e o esposo dela, eles são de Juru. Já, eu estou mandando um alô para eles todos. É. Pois é, aí dona Terezinha sempre se lembra. Depois eu vou mandar o contato de dona Terezinha para ela, viu? Que ela pediu. Ela pediu o contato da senhora e eu vou estar passando para ela estar conversando com vocês aí. Então, Antônio, hoje foi o dia de eu entregar os tapetes, homem. Dona Terezinha, a senhora recebeu uma macaxeira ontem, que veio lá da roça de, do sobrinho de seu Pedro Jacó. É boa aqui só. Naldinho, grande abraço para Naldinho, que gosta muito, assiste o canal direto, viu? Tá mandando alô para Naldinho, lá em Cachoeirinho. Isso. É, seu Rufino, agora é uma roça de macaxeira que a gente não vê fim não, viu? É grande, grande, grande mesmo, a roça de macaxeira dele. É. E aquele cachorro tá ali latindo, ele é amarradinho porque ele é danado. Se ele tivesse solto, ele já tinha aqui, vindo pegar na minha canela já. Eita. Dona Terezinha, aí teve dona Zuleide, ela é de Salvador, Bahia, que ela mandou umas roupas, mandou uma caixa de roupas aqui pra gente escolher, assim, umas que dê aqui pra família. Só se dê pra quem servir, você pode entregar, que ela mandou... Pode, mandou com muito carinho. Tem camisa que dá pra ser Rufino. É. É coisa boa, veio dentro da sacolinha. Seu Rufino, é o aniversariante dessa semana, gente, agora. Se Deus quiser. Eita. Eu tô nesse dia, eu esteja bom. Hoje não tô, não. Tá, não? Desde a semana que eu estava, quer dizer, mas eu fui dormir. Essa aqui dá pra Rufino, né? É, dá pra ser Rufino. Depois você entrega, gente. Só olhar, se você tá... Não, já tá entregue nas mãos da senhora, pode olhar. Tem a calça que dá pra se Rufino trabalhar. Tem camisas aí. E lembrando que teve uma amiga aí que deixou o comentário falando, Cida, não deixe de fazer alguma coisa pra seu Rufino, que eu sei que, assim, no fundo ele vai querer alguma coisa, que faça alguma coisa pra ele. Não vai passar em branco, não, tá bom, gente? Vai ter aí o bolinho pra ele. A gente vai estar gravando aqui, comemorando o aniversário dele, cantando os parabéns, que a gente não pode deixar de resistir esse momento. Aí tem camisas aí que eu acho que dá pras meninas, dá pra Lola, dá pra André ou pra Vinícius mesmo. E separei, ela mandou, eu separei aí os que vê que dá pra vocês. E, gente, a gente sempre recebe doações, que nem já falei. E quando as pessoas que mandam falam, ó, Cida, tiro pra família, eu vou e tiro. Escolho, vejo o que é que dá pra cada um. E separo. E ela mandou com muito carinho pelos correios. E a gente tá aqui entregando. Uhum. É, dá pra ser Rufino trabalhar aí na roça. Lula, né? Boa forma. Seu Rufino só gosta mais de camisa
social assim pra sair, né? Que nem essa branca ali. Se essa empresta pra ele, aí eu dou pra ele, né? É, camisa polo. Então, um grande abraço pra ela, pra... Muito obrigada. Dona Zuleide, ela é de Salvador, Bahia. Dona Zuleide, muito obrigada. E toda a família dela que está assistindo. Estou mandando alô pra você e pra toda a sua família. Salvador, né? Salvador, Bahia, é. Eu quero mandar um abraço também pra Lourdes. Lourdes sempre tá mandando uns vídeos pra mim aí de oração. Eu tô assistindo, gostando demais. E um grande abraço pra Lourdes, minha flor, que assiste lá de Salvador, Bahia. Assiste a gente direto. Aí eu esqueci de mandar um alô pra quem? Nesses vídeos que eu fiz? Pra Lucinha e Tico, lá em Cotia, São Paulo. Lúcia. Eu não me esqueço de tu não, mulherzinha. É isso aí. É o nome do lugar, né? É, ah, seu filho, é muita gente também assistindo. Também pra Joaquim Rufino, meu filho, lá no Bom Retiro. Pra Cleide em Caruaru, pra Cleide Silveira lá em Belo Jardim. É. Um alô também pra Maria Helena e Eduardo, seu Antônio Hinaldo, lá em Recife. Dona Nazilda, lá no Recife. E, peraí. E Cosminha e Mari, lá no... Eu digo, é no Recife, é no outro lugarzinho lá que elas moram, mas é lá em Recife mesmo. Isso. E um alô também pra Vânia e Nilce e Thaís, lá em Bananeiras Paraíba, pra Miriam e João e seu Benedito. Miriam mandou mensagem pra mim ontem, encantada com a música do Repórter Matuto. Tá doidinha. A música nova, acho que o sonho dela é vir aqui. Miriam, estamos aguardando a visita de vocês aqui. Tô mandando um alô pra Rosângela, o esposo dela, a família dela lá em Alcenas, Minas Gerais, pra Simone lá no Triângulo Mineiro, pra Dina e Cícero lá na Bahia, pra Maria e Tonhão lá na Bahia também, e pra Darcy lá em Fortaleza, pra Filomena, José Cordeiro e Helena lá em Milagre Ceará, pra Pedrina e a Dorival, de Joana e Isa, lá em Valência do Piauí, e também pra quem, meu Deus, que eu esqueci. Aí a gente sempre faz essa pergunta, e cadê a lista? É. Cadê a lista? É tudo na cabeça, gente. Ela Jaboatão dos Guararapes, pra Sandra Ivan, lá em Jaboatão dos Guararapes. Dona Terezinha fala com esse pessoal todinho? Fala. Eita, pelo WhatsApp. É. Marquinhos. E decora o nome de tudinho, porque não decora o nome, é de muita gente. Também pra Tânia, lá em Presidente Prudente, São Paulo. Pra Marciusiano e Jorge, lá no Rio de Janeiro. Para Maria Assunção e seu Nazinho, lá no Rio de Janeiro. Para José Maria e Maria José, lá em Lauro de Freitas, Bahia. Isso. Também para Marinalva, Julinha, Juliana e Verônica, seu... Meu Deus, o nome do homem. Para o esposo de Marinalva também. E também para Maria Barbosa, que aniversariou ontem, lá em Carpina, Pernambuco. Parabéns para você, Maria Barbosa. Parabéns, dona Maria Barbosa. Para seu Mier Raimundinho, lá em Franco da Rocha, São Paulo. É. E para, deixa eu ver para quem, para irmã Valéria, lá em São Paulo, para irmã Glorinha, paz de Deus, irmã Glorinha. E para irmão Luiz Carlos, lá em Guanazes, São Paulo também. E é muita gente. Para Cristiane, a esposa dele, lá em Aracaju. E para João Bezerra, lá em Santa Cruz do Capibaribe. Santa, né? Cruz do Capibaribe. João, um grande abraço para você e sua esposa, seu neném que vai vir por aí. Pois é. E pronto. E assim. E é isso aí, gente. Logo, logo vai ter mais alô. Eu creio que a gente vai estar fazendo mais programação com eles essa semana, que é o aniversariante da semana, é seu Rufino. Então a gente vai estar fazendo programação com eles e, quem sabe, entregando alguma encomenda aí que vai chegar, né? Vamos ver. Eita, gente, tem uma amiga aí que falou que vai colocar uma encomenda para seu Rufino. Pois
Se não chegar no dia do aniversário dele, mas depois eu entrego. Com muito prazer. É, importante, né? É, e o pessoal ter esse carinho, né, seu Rufino, de mandar as coisas assim. É muito bom. A gente vai entregar. Quem era nós, né? Sim. Antes de vocês terem esses canais. Então, eu mesmo, eu digo a vocês, eu era uma simples dona de casa que só esperava por o esposo, por o repórter matuto. Ele era quem assumia tudo, fazia compras, tudo, tudo. E eu tinha o WhatsApp, só que falava só com o pessoal daqui mesmo. Nem assim, com as amigas daqui de perto. E pronto. Mas depois foi assim, uma mudança de vida, né, Dona Terezinha? Graças a Deus. Foi uma coisa boa que veio para todos, né? A amizade que a gente pegou por aí, pelo especial, pessoal, uma amizade muito especial. Oi. E a gente fica muito feliz pelo carinho que o pessoal tem por nós. Muito foi bom, mesmo. Muito bom mesmo. Mudou a nossa vida. Mudou mesmo, o canal tem ajudado mesmo. As visitas que vêm aqui, a gente fica muito feliz. A gente fica muito feliz com as mensagens que chegam, né, Dona Terezinha? Falando que há pessoas que saíram da depressão, que estão assistindo a gente. Sim, mulher. Um alô para a Nicinha lá em Caruaru e Cristóvão. Ah, Cristóvão! Pois um alô para vocês aí, Cristóvão! Pois é, um grande abraço para esse pessoal. Vocês não podendo ver na televisão ele fala com ele, o que ela disse? E é. Ele diz assim, ei tia, tia tá boa, tia? Cadê o tio? Bicho, mulher, que ele vai numa barraquinha lá perto da pista esperando se o carro de Tom passa. Oh, meu Deus. Eita. Quem sabe um dia, né? Deus prepara. A gente lá para as férias, lá pro meio do ano, a gente tá se organizando para fazer umas viagens aí para longe. A primeira da lista vai ser Piauí, né? Que a gente tem vontade de ir lá. Uhum. Deus quiser. E vamos ver. Vamos sim, ver. Um alô também. Eu mandei para o seu Leonardo, não. Um alô para o seu Leonardo, Vera Lúcia, Andréia e Adriana e Luciana. Que andaram aqui, né, Cida? É. Lá de Teresina. É. Teresina, Piauí. É. Pessoal lá, muita gente assistindo. Não mata não, nego velho. Se acalme, homem. Se acalme. Sim, você tá aqui. Tá a Clícia lá em Manaus. Clícia, um grande abraço. Pois é. Pratita também lá em Alagoas. Isso. E assim? Pois é, gente. A gente... E quem ela... eu esqueci, depois eu mando. Eu vou olhar no celular pra ver uma vez. Depois eu vou ver. Ah, faltou essa pessoa. Aí eu fiz foi anotar no caderno. E no próximo vídeo a gente vai estar falando. Pronto, no dia que eu vim gravar aqui com o seu Rufino, a gente vai ter uma lista de alô que eu tô anotando. E tem um pessoal aí pedindo. Ontem mesmo foi o dia de eu sentar. Ontem só era faltando energia, não foi todo mundo, Terezinha? Não teve nem como a gente postar vídeo ontem, nem gravar, porque a gente grava o vídeo e quer postar logo. Era só faltando energia, mas foi resolvido os problemas da energia, graças a Deus. E... foi a tarde todinha. É, porque quando falta energia, a internet cai. Aí a gente fica sem internet. Mas graças a Deus eles resolveram. O carro era passando aí direto, resolveram a questão da energia. Aí ontem eu aproveitei e anotei um monte de alô, o pessoal pedindo. E anotei com muito carinho e vou estar mandando aqui, falando aqui no canal. E a todos vocês que vão chegando aí, que são novos no canal, vocês deixam aí, gente, eu cheguei agora no canal, porque tem muitos que estão vindo do canal Sertão Mamoeiro para o canal Família Sertão Mamoeiro. Aí deixa aí o nome de vocês e onde vocês moram para a gente anotar. Eu já anotei um bocado que eu vi nos comentários. Não vou anotar mais, né, Dona Terezinha? Porque a gente, quando manda o alô, a gente quer dizer o lugar. Quer dizer o lugar. Mora, né? Pra gente... E tem... Eu vejo que tem várias pessoas do mesmo lugar, assim, que é muita gente assistindo. Que nem de Salvador, Bahia. É. Pessoal ali estão assistindo mesmo muito. E Piauí também. Verdade. Então é muito bom isso. Pois é, gente. Depois, no próximo vídeo, a gente manda mais alô, né, Dona Terezinha? É. Seu Rufino também. Se prepara para mandar uns alô. É. E é isso aí. Minha vai vir essa semana? Vai. Pronto. A gente vai estar gravando com a Ninha também. E vamos estar por aqui mostrando a bebezinha dela, que é até grande.
Já tá sentando, parece, né? Eu vi uma foto que ela postou esses dias, a menina. Ela tá com gripe, com a tosse. Ela já foi no hospital para ver. Foi, né? Pronto, minha vai estar por aqui, a gente vai estar gravando com ela. E eu vou encerrar o vídeo. Dona Terezinha, vamos dar um tchau pro pessoal. Obrigado, pessoal. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Uhul! Ah, tem que ter o gritinho, pessoal. Tem que ter o gritinho pra vocês, pessoal. Dona Terezinha que anima aqui os vídeos da gente com esse gritinho. Pessoal, chega, pede. Olha a turminha que vem chegando aqui. Oxê, eles vinham passando lá em cima da parede, nesse instante. Já estão aqui. Pois é. Chegaram, gente. Eita, essa daqui tá mojada de novo, né, Dona Terezinha? É, tá lá. Eita. Vão chegando. Ah, pois é. Vamos se despedindo por aqui. Mostrando essas paisagens lindas. O pessoal acha bonita essas casinhas aqui, ó. Bem feitinha, gente, ó. Bem organizadinha. Dona Terezinha, Ninha vai vir pra cá enquanto ela vai trazer as coisas dela pra cá. Ela falou com a professora e a diretora de Sara. Disse, não, ela... Sara só pode sair no mês de junho, porque ela tá muito adiantada nas leituras. Para não atrapalhar os estudos, é mesmo. E tá tudo... Pronto, vai dar mesmo certo, porque é o tempo que a gente vai iniciar. Aí, lá pro meio do ano, Ninha já vem para as coisas dela e vai guardar por aqui, né, Dona Terezinha, por enquanto. Então, gente, a gente vai estar mostrando aí as novidades, tudo que for chegando aqui. Novidades no canal, a gente vai mostrando para vocês, viu, gente? É, a transformação de vidas, porque onde a gente passa, a gente traz alegria e felicidade para as pessoas. E o que a gente pode ajudar, a gente ajuda. E que Deus abençoe a todos. Esse aqui é o quintal da Dona Terezinha. É o quintal dela. Ó, tá lá as cabinhas dos meninos. Quando eu tinha saúde, eu barria isso tudo. Barria pra árvore. Era mesmo, eu lembro. Mas agora... Ó, gente, aqui tem muita pedra, ó. Muita pedra mesmo. Só mais pedra mesmo. Então, assim, quem barra aqui sempre deixa organizadinho é seu Rufino agora. Seu Rufino disse que a coluna dele é de ferro. É, eu não posso mais barrer não, mulher. Não sei não. Eu vi que ele já deu uma varrida ali. Todo dia tá varrendo por causa das... Que os animais dormem ali. Lá em casa também é assim. Eu vou barrer essa semana, organizar tudo. Ontem ele foi botar as cabras pra ir embora pros altos. Mas quando nós se deitamos, era voltar. Foi, né? Pois é, assim mesmo. Pois é, tem que... É por aqui que a gente encerra o nosso vídeo. Os animais já voltaram pra casa. Hoje tá um dia nublado, né, Dona Terezinha? Ah, aqui não vai chover, acho, né? Que vai chover, gente. Vai chover. Por aqui tá bem chovido, graças a Deus. A terra tá molhada. E é isso aí. Tchau, que Deus abençoe a todos. Tchau, até o nosso pessoal. Próximo encontro. Uhul! Tchau, gente. Deus abençoe a todos.